Como que o Richarlison perdeu esse gol? O São já tem um gol e uma assistência, cara. Vou ter que ir lá. Já vai. Você foi pra onde lá? Fui lá em casa, voltei lá. Eu tava lá, fiquei até acabar, depois fui lá pra frente. Então, se eu fui lá e vi lá na casa, se eu não achei você? Você foi pra casa daquele guri lá fumar. Hã? É? Você foi pra casa dele, você foi pra casa dele fumar e beber? Não, fui não, fui lá em casa primeiro. Você foi com a minha carteira. Tá lá no meu quarto. Ladrão. Ah, roubei R$1 que tinha dentro dela. Quem mandou? Não, não, tô brincando. Não tinha nada dentro dela, acho que tu cara, você é um único documento. De documento não. Tô diferenciado. Então você tava na poderosa então. Você tava na hora mandando mensagem agora? Cara, tá batendo a punha aqui. Acho que você tava na jaula tinha gente, hein? Peguei a mão do meu padrasto, não acidentei ainda. Hã? Acidentei com a mão dele. Acidentei não, peguei uns cones. Só quebrou o pedal da marcha. É um R$100, né? Pedal trocador de câmbio. Câmbio. Pedal que troca marchada. Então, tá esse pedal trocador de câmbio. Passador de marcha. Na internet. 30 pila na internet. Um cone de plástico ainda. Acho que teve um acidente. Você passei lá no Neoviar no Snook. Tava, tinha um caminhão, um monte de cone treinando da Semate. Um caminhão peitou no poste. Quando eu vi os cones, tava em cima lá escuro. Peguei em 3 e tinha um monte, tinha uns 20 homens
na Energisa lá, arrumando o porte. Aí os caras falaram o que pra você? Falou nada, eu derrubei o condesse tudo. Não tinha como não derrubar, cara. Tava tudo no meio da rua, tampando, é burro, hein, tampando a entrada. Nossa! Eu tava devagarinho também. Eu vi que tinha alguma coisa errada, o caminhão dando seta. Mas lá é muito lá perto da casa deles. Esse é Brasil. Chamei e falou. Que foi? Um cara peitou na moto? Um carro peitou na moto, né? Ambulância, bonito de STM, viu? Uai. Aí o padre veio e buscou ele na taça. Não, ele pra mas cima, morreu alguém? Tá indo da calçada lá e polícia. Morreu cara. Não, né? E. Rapaz, é doido. Doido, né? Eu tava lá naquele balado mais mãe lá no Vista Alegre. Aí eu chamei que passou de moto e falou que tava, teve um acidente lá. Tava cheio de ambulância. Olha, ontem eu busquei lá na praça. Na praça? Aham. Uhum. Só não tava conversando com o chão ali. Você tava lá? Tava em cima da moto ainda. Você tava arrumando a bicicleta. Foi uma caminhonete e um cara, né? Não sei, cara. Fui lá não. Foi uma caminhonete e uma moto. A caminhonete fechou o cara da moto. Chamei que falou, passou na rua e viu. Como é que é aquele lugar ali? Tá lá no meu quarto. Em que lugar tá perto? Na cama. Isso é ruim, você tá perto. Patando. Tinha um hat-trick com o Sancho na estrela. O som. Pode existir um sacado lá o play, não tem isso. O Neto tá aqui, você perdeu.